que tu t'es capaz. Droga! Beleza, vamos lá. Beleza, melhor de três. Vamos de novo. Beleza. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco. Hora de morrer. Habilidade? Okay. Alguém devia revogar aquele ponto. Uau! Agora você tá sendo má. Ah, é isso. Vamos de novo. Really? Eu adoraria fazer isso o dia todo. Mas você precisa voltar. Preciso voltar. Ok. Tudo bem. Posso pelo menos te acompanhar? Eu acho. Vamos, tenho que pegar minha mochila. Ei, então... Eu fui muito grossa. Mas... É isso que eu penso. Você devia ir. Isso é uma coisa que você queria fazer. Sabe? Há tempos, então... Quem sou eu pra impedir? A única pessoa que pode. Não, por favor, não vá. Eu vou ficar tão triste sem você. Eu vou ficar bem. E você também. E a gente vai se ver de novo. Fique com elas. Não vou usar pra nada mesmo. Ainda anda com aquele Walkman? Sempre. Deixa eu ver. Aqui. O que tem aqui? Ah, aquela fita que você me deu. Você vai mesmo ficar triste sem mim. Cala a boca. Deixa isso. Vem aqui. O que a gente vai fazer? Vai ver. Isso aí. O que você... Sério? Vem cá! Sobe logo aqui. Que idiota. Vem logo! Aqui! O que é isso? Ei, o que foi? Não vai. Pelo quê? O que a gente faz agora? Vamos dar um jeito. Mas acho que a Marlene não vai cair. Espera. Riley!
merda! Não! Merda! Merda! Que diabos? Me dá isso. Relaxa. O que estamos fazendo aqui? Quem é que se importa com aquele velho e uma garotinha? Quando mais cedo encontrarmos eles, mais cedo saímos daqui. Confere se essa área tá limpa. Eu vou por aqui. Dê uma olhada lá atrás. Pra onde? Alguém já olhou aqui? Vão se ferrar. Eu preciso dar a volta. Ok. O que foi isso?
Matem uns aos outros, seus mortos. Peguei um! Ouvindo a porta do cavalo aqui atrás. Me ajuda a abrir isso. É, vamos abrir a porta. Vocês continuam procurando. Não quero ser emboscado. Porra! Filho da puta! Ela tem que estar por aqui. Vou olhar essa área. Você procure por ali.
me ouvindo? Porra de porta! Ellie, faz alguma coisa. Certo, Joel. Vamos lá. Lá embaixo, perto da porta! Ela tá sem saída! Acabem com ela! Vai a merda! Certo. Quer fazer isso? Vamos lá. Filho da puta!
Ela tá sem munição! Filho da puta! Droga! Você vai queimar, desgraçado! Você é um ser desgraçado! Ah!
alguém estiver vivo, nem pense em me surpreender! Vai acabar como seus amigos, tá ouvindo? Tá? Isso. Melhor você tá vivo, Joel. Seu braço. Não. Não, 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 não. Eu fiz isso antes. Eu sou especialista. Quase. Fica calma. Calma. Merda! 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 Tem mais coisas ali que você pode quebrar. O que a gente vai fazer? Eu acho que a gente tem duas opções.
Opção 1. O caminho mais fácil. É rápido e indolor. Eu não curto a opção 1. 2. Lutamos. Lutar pelo quê? A gente vai virar uma daquelas coisas. A gente já podia ter morrido de 1 milhão de maneiras. E ainda temos 1 milhão de maneiras de morrer. Mas lutamos. Por cada segundo que pudermos ficar juntas. Sejam 2 minutos. Ou 2 dias. Não desistimos. Eu não quero desistir. Meu voto. Só vamos esperar. A gente pode... poeticamente acabar enlouquecendo juntas. Qual é a terceira opção? Desculpa. Vamos. Vamos sair daqui.